Será que nós inventamos tantas coisas assim para fazer e dificultar essa nossa criação de tempo na nossa vida? Pois se a gente tivesse tanto tempo, o que que a gente realmente iria fazer desse nosso tempo? Oi, tudo bem com você? Eu sou a Edel, seja bem-vindo ao canal Organização Pessoal. E hoje eu quero trazer três perguntinhas para vocês que respondem esta pergunta: como criar mais tempo? Se você acabou de chegar no canal, se inscreva para acompanhar os toques de organização que eu trago para você toda semana e ficar por dentro aí de muitas dicas legais para você organizar melhor a sua casa, também a sua vida. Lá organizado, você organizado. O que mais é possível? Então vamos lá. Quais são as três perguntas que nós podemos fazer para criar mais tempo? A primeira delas é: eu escolho criar mais tempo? Existe muito mimimi em torno da palavra tempo, aproveitar o tempo, gestão de tempo. Você pode até discordar de mim nesse quesito, mas para mim, afirmar que não tenho tempo é uma desculpa. Nós somos treinados praticamente a não termos tempo, e é muito fácil entrar nessa vibe, não tenho tempo. Em vez de nós treinarmos a nós mesmos para criar este tempo e aproveitar melhor o nosso tempo. De certa forma, tudo que a gente pensa cria essa nossa falta de tempo. Especialmente ficar falando, não tenho tempo, me falta tempo. Quanto mais a gente fala, mais falta, menos a gente tem. Nós vibramos muitas vezes na escassez de tempo, na falta dele. Se você escolhe criar mais tempo, que tal se perguntar como seria criar mais tempo? Você vai descobrir o que fazer, pode ter certeza. E talvez neste momento a possibilidade seja você continuar assistindo esse vídeo para ver mais as próximas duas dicas que vem aí. A segunda pergunta é: eu escolho dizer sim para isso? Quando nós dizemos sim para alguma coisa ou quando nós dizemos não, nós realmente estamos querendo dizer sim e não? Essa realmente é a nossa escolha? Dizer sim para essa atividade, para essa rotina, para esse compromisso ou não? Às vezes nós estamos seguindo as escolhas de outras pessoas, que outras pessoas fizeram para a gente e não aquilo que a gente realmente queria escolher. Muitas vezes, talvez o seu sim seja um não, o seu não seja um sim, então é importante você estar presente realmente para a tua resposta, para aquelas atividades, para aquelas rotinas, para aquilo que você faz na sua vida. Especialmente assumir autorresponsabilidade sobre a sua vida, porque as suas escolhas são suas, não dos outros, né? Quem vai, na verdade, ter que encarar as coisas é você. Então a resposta realmente tem que ser sincera também, sua resposta. Eu já falei isso em outros vídeos, eu tenho certeza, mas é uma boa pergunta. E quando você continua nessa pergunta de como criar mais tempo, você vai conseguir identificar uma solução e essa resposta de acordo com aquilo que você escolhe fazer na sua vida, no seu dia a dia. Às vezes você fala que sim só para não ofender outra pessoa, né? Só para não ofender a vontade de outras pessoas, quando na verdade a sua vontade era dizer sim, né? Ou dizer não. Às vezes a gente fala muito que sim, que sim, que sim, tudo a gente responde sim. E o que acontece assim? Quando a gente fala sim para tudo, a gente acaba dizendo não para a gente mesmo. E às vezes o que a gente precisa é dizer sim para a gente e não para os outros. A gente deixa de ser, digamos assim, a gente diz que não pode ser egoísta e tem que concordar com o outro, mas a gente não está sendo, o outro não está sendo egoísta quando só ele quer exigir e a gente não pensa na gente. Então, autocuidado em primeiro lugar. E a terceira pergunta é: e se eu tivesse tempo, o que eu realmente faria? Como seria a sua vida se você tivesse mais tempo? Como você se sentiria? Seria legal? Seria divertido? Você ficaria entediado? Você ficaria estressado de ter tanto tempo, não saberia o que fazer? Porque você já nem sabe mais o que você gosta de fazer se você não tem este hábito de criar a sua vida e criar o tempo para fazer as coisas que você gosta. Então, vale a pena uma reflexão e um checklist de coisas que você gosta de fazer para ter essa motivação e este empurrãozinho, né, de criar tempo para o quê? Para isso que eu gosto, para os meus hobbies, para as pessoas que eu gosto, né, para os amores da sua vida, que podem ser pessoas, esportes, hobbies, enfim, muitas coisas. Ou você é daquelas pessoas que prefere ser escolhida pelas aventuras da vida, ou você prefere escolher as aventuras onde você quer
se meter, né? Onde você quer realmente mergulhar e fazer acontecer. Então, escolha suas aventuras, escolha aquilo que você quer se engajar, aquilo que você quer fazer acontecer, porque aí vai ter outra vibe para você realmente criar este tempo, tenho certeza. Tenha clareza disso e o resto é consequência, é óbvio, é assim muito fácil e muito simples você mirar. Sabe o que que a gente está falando, na verdade, nesse vídeo? Sobre autoconhecimento. Quando você sabe o que você escolhe, quais são os seus alvos, quais são as suas escolhas na sua vida realmente, as suas escolhas que te fazem bem, que te fazem crescer, que te fazem ficar feliz, aí vai ser muito mais fácil, né? Então tenha clareza disso, tenha clareza de você, se conheça melhor, que aí você vai conseguir criar este tempo para você, para fazer aquilo que tem significado e tem sentido e propósito para você. Às vezes, quando a gente não tem esse autoconhecimento, né, sobre a gente mesmo, quando a gente não busca se conhecer mais e se entender e fazer realmente as coisas segundo a nossa vontade, a nossa escolha de verdade, a gente até tem medo às vezes, porque tipo assim, é um medo estranho, né? Medo de assumir a autorresponsabilidade. É mais fácil culpar o outro, delegar para o outro, dizer, uau, não posso porque por causa disso, por causa daquilo, por causa daquele outro, e não assumir, né? A gente acaba delegando essa função de viver a nossa vida. Isso não é possível assim, né? Então a gente tem, às vezes, fica assim, dá um certo tédio só de pensar em ter tempo, porque vou fazer o quê com o meu tempo? Fazer o quê, né? O que que eu faço na minha vida se eu tiver muito tempo? Então é importante a gente ter essa clareza e esse autoconhecimento para não sentir este receio de ficar na dúvida, né? E sim de ir lá e fazer, de ir lá escolher e de ir lá viver a nossa vida, as aventuras que a gente escolher. Sozinhos, acompanhados, enfim, com as pessoas que a gente ama. Espero que você tenha gostado desse vídeo e comece desde já a fazer essa pergunta: como criar mais tempo? Para o que eu preciso dizer sim, para o que eu preciso dizer não. E o que eu faria se eu tivesse mais tempo? Conta aqui para mim o que você faria. Um super beijo e até o próximo vídeo.